beleza? Estamos começando mais um vídeo aqui no canal William Saveiro CRZ. Seja muito bem-vindo a mais esse vídeo. Galera, o vídeo de hoje a gente vai remover a tinta da caixa de som. Isso mesmo, galera. Vamos fazer a remoção aí da tinta da caixa que tá, ó, difícil para remover. Ontem eu fui passar uma lixinha, mano, nem mexeu. Olha pra vocês verem. Vamos ver se o removedor... Vamos ver aí se o removedor vai tirar, né, galera? Então, galera, se você tá gostando do vídeo, vai estralando o dedo aí no like, compartilhando pra geral. Se ainda não é inscrito no meu canal, tô convidando a vocês a se inscrever, beleza? Ativa o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo do meu canal. Galera, vamos fazer o canal crescer aí. Se você não me segue nas redes sociais, corre lá, já segue lá, eu tenho Insta e Face, vou estar deixando o link aqui na descrição do vídeo, beleza? Aí, galera, se você aí precisar de fazer um ensaio fotográfico, chame a Pamela aí, eu vou estar deixando o Insta aqui abaixo na descrição do vídeo, beleza? Só chamar ela lá, ela dá uma atenção pra vocês, vocês vão fazer um ensaio fotográfico top, só foto top, beleza? Então, galera, segue a página Low Family Club também, beleza? De carro rebaixado. E é isso, então bora pro vídeo e vamos começar a fazer o vídeo já. Vamos tirar essa tinta dessa caixa, vamos deixar a caixa top. Ainda vai pintar, vai ficar top o novo projeto aí. Então bora pro vídeo, começar mais esse vídeo do canal. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Vocês verem? Olha que namorada linda. Olha vocês verem? Ajudando no projetinho. Dá um salve pra câmera, amor. Aquela passada com o removedor. Mano, removedor, ó, chique, hein? O que eu vou fazer aqui? Eu vou tirar, os calombinhos que tava da outra tinta. Aí, vou passar a tinta preta em cima. E o restante, fiquem ligados aí no canal, que vai sair todos os vídeos aqui no canal, beleza? Então, só ficar ligado que vocês vão ver os próximos aí. E amor, o movedor é forte, não é? Muito. Fedido, hein? Igual você. Ah, não é não, hein? Fight. My body aches to be
just comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh. Olha pra vocês, ó. Só nos preparativos. Mano, eu tô ansioso demais pra ver como que essa caixa vai ficar top demais, hein, galera? Deixem aí no comentário, já comentem aí, beleza? Então, galera, estamos chegando com o vídeo ao fim. Quem gostou do vídeo, já estrada o dedo aí no like, compartilha pra geral. Se ainda não é inscrito no meu canal, eu convido vocês a se inscrever e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo do meu canal. Galera, eu sempre tento trazer os melhores conteúdos aí pra vocês, beleza? Então, galera, se você gostou, já estrala o dedo aí no like. Se ainda não me segue nas redes sociais, corre lá, já segue lá, eu tenho Insta e Face. Eu tô deixando o link aqui na descrição do vídeo. E é isso, galera. Agora eu vou guardar as coisas aqui. E no próximo vídeo, a gente vai já começar a fazer o fundo dela de preto. Então, galera, por hoje é só. Até o próximo vídeo. Fui! Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like